antes de mudar isso à sessão 2, este livro sobre música, que é um tema já um bocadinho habitual, que é um pequeno problema para o facto de não ficar sem temas que viessem para os temas importantes. Temos connosco o João Vilão, que é nosso especialista em física e música também. Mal que não virou esta connosco, para o Vilão. Bom, George Berkeley, célebre filósofo do século XVIII, que célebre questão de saber se há som numa floresta quando cai uma árvore e não está lá ninguém. O George Berkeley refere isto ridicularizando. Ele é o célebre autor que, para demonstrar a essência da realidade, demonstrou experimentalmente um tapete na pedra. Demonstra assim. Ele também aqui diz, ele ridicularizando essa abordagem que a realidade só existe quando está alguém a olhar para ela, e ele diz: bom, Deus, não só sente, existe only when they are perceived. Ele está a ser irónico. The trees, therefore, are in the garden no longer than while there is somebody by to perceive them. Quanto à física, eu penso que, pelo menos eu como físico, a partir desta opinião, obviamente, se perguntarmos se há som quando cai uma árvore na floresta, se houver, se a árvore cai e eu estiver rodeada de ar, naturalmente isso vai gerar ondas sonoras no ar e as ondas sonoras propagar-se e deixamos isso. Agora, se pusermos lá um tocador de CDs com a Marta Arques a tocar piano e perguntarmos se há música, eu aí já duvido da resposta, porque a música é um fenómeno do córtex. Isso não há lá nenhum córtex para processar a informação física e a transformar em música no cérebro. Eu indico que haja música. Portanto, a minha resposta a esta pergunta é: há som do ponto de vista físico? Há, seguramente. É a minha opinião, natural. Há música? Acho que não. Este primeiro capítulo, já agora, em primeira introdução, o livro está dividido em vários 5 capítulos, portanto, talvez 5 sessões no máximo. Mas este primeiro capítulo, ele dedica-se precisamente a explorar esta questão e, no fundo, ele tenta responder à questão: o que é música? Afinal, o que é isso? O que é música? Claramente, não é só o conjunto de fenómenos físicos subjacentes, há muito mais. Portanto, ele, no fundo, é também tentar justificar porque é que organizou aqueles congressos na Carinthia nos anos 70, a juntar todos os especialistas. Um aspecto importante digamos assim, da psicofísica da música já, é este aspecto de, por um lado, as músicas todas que, universalmente, estão em geral partidas em intervalos de altura. Ou seja, quais são estes intervalos de altura? Bom, nós, a partir, nós aqui no Ocidente usamos o Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si e Dó, mas são intervalos de altura diferentes, com pequenas distâncias entre si. E o que corresponde a pequenas distâncias entre as frequências fundamentais, naturalmente. O Pitágoras foi o primeiro a dar-se conta das relações matemáticas entre elas. Mas estas distâncias são razoavelmente universais. Há espécies que são universais. Mas um aspecto muito importante é aquele que quer chamar a atenção, é esta propriedade da croma, que é Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, um Dó, novamente. Ou seja, apesar de serem sons Dó, um Dó, são sons claramente diferentes em altura, e, no entanto, o ouvido reconhece-lhes uma similaridade suficiente para achar que é a mesma nota. Então, os classificamos como sendo a mesma nota. Okay? Portanto, há aqui um aspecto fundamental já do conteúdo do cérebro, porque fisicamente não são a mesma coisa, são frequências. Uma é, a frequência é o dobro da outra. Esta é a relação principal. Não é? Mas há aqui um aspecto, há um input já do cérebro e também da aprendizagem. Já agora seguimos, depois voltaremos a falar. Naturalmente, a psicofísica será a porta de entrada das neurociências. Obviamente, esta resposta psicológica já é uma resposta, já é uma resposta do cérebro. Obviamente, para se perceber o que é que se está a passar, deve-se agora entrar com a fisiologia, com a anatomia, com todos os processos fisiológicos, nomeadamente com a questão também já das redes neuronais, como é que os neurónios no córtex se estabelecem a determinadas zonas do cérebro, se as neurociências também conhecem, e essas determinadas zonas constituem redes neuronais, e, portanto, isso pode ser tudo isso analisado nas neurociências, nos neuronais e processos fisiológicos. Ora bem, exatamente o que é que o cérebro faz? O cérebro é um especialista em recolha e tratamento de informação. E, basicamente, o que recolhe é toda a informação do meio ambiente,
e depois temos uma resposta preferencialmente rápida, isto é provavelmente um pequeno macaco inofensivo, não é? Convém que seja rápido, por isso há informação, no nosso caso, o cérebro, há muita informação adquirida, mas também há muita informação adquirida do ambiente, mas também há muita informação já contida no gene. Portanto, já temos respostas genéticas codificadas, não podemos saber como é que o gene mais se entende. Esta, digamos assim, o maestro é aquilo que se chama o sistema límbico, que é a parte mais primitiva do cérebro, que basicamente dá, tanto quanto eu percebi, é o sistema do Paulo e da senhora, dá-nos um estímulo negativo quando nos quer afastar de qualquer coisa, um estímulo positivo quando nos quer aproximar dela. Portanto, é o sistema límbico que controla muito a parte afetiva, a parte do prazer, da dor, do medo, da coragem, destes sentimentos assim mais básicos e mais, às vezes, reptilianos, também chamados, né? Ele também às vezes é chamado o cérebro do lagarto, é a parte bizarra. Mas, de facto, é uma coisa que nós conseguimos fazer, conseguimos desligar o sistema, conseguimos recolher informação, fazer processamento de informação para além daquilo que a nossa resposta ambiental imediata requeriu. Portanto, essa é uma característica fantástica que nós temos e que, e, portanto, o cérebro consegue fazer esta coisa de inclusivamente armazenar, recolher e processar a informação mesmo quando ela não está a ser convocada pelos sentidos. É? Chamamos isso o pensamento humano, nós conseguimos pensar, fazer este processamento. Isso. E, portanto, é tudo isto que nos permite fazer todas estas atividades altamente abstratas, como ciência ou música.